Fala aí galera, tudo tranquilo? Quem fala com vocês é o Hooligan, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. E manos, esse vídeo aqui é especial para dois inscritos que pediram nos comentários aí. Foi o Diego Coutinho, ele falou: traz um vídeo daquele Charles fazendo Mythical Low mesmo. Tem gente que tá nessa fase de cerca Borealus mais 3. Então, mas a gente vai fazer uma mais zero aqui, Templo Cetralis, que é, teoricamente, é uma mítica muito low. E atendendo a um segundo pedido também do Gabriel Alves, que ele mandou no comentário, né? Mano, muito top seus vídeos, parabéns, você é fera, faz vídeo de ladino, o pessoal não gosta muito, mas eu me amarro. Manos, o pessoal, abraço, pai. Os manos gostam demais de vídeo de ladino e a gente vai fazer um vídeo de ladino, então, nesse aqui. E a gente já vai atender dois pedidos, que é fazer Mythical Low. Eu montei eu tô 406 de item level com ele, tô jogando de Outlaw. Let's go. Eu tô jogando de Outlaw. Nossa, o cara já começou like a boss aqui. Eu não sei muito rotação de ladino, velho. Eu só sei as pa... Ih, essa aqui que era pra ter interrompido. Fudeu. Boa. O Monk já deu a call boa ali. Eu vou tentar fazer a rotação do melhor maneira possível, mas o que eu sei dele é que a gente tem que ficar rodando esses dadinhos aqui, né? Tô interrompendo a skill errada. Ah, ó, interrompi a skill errada. N-I-A-O. Ficar ali no negócio não, que nesse nível que eu tô. Ah! Perdemos um DPS, meu Deus! Pera aí, guys. Pera aí que deu ruim. Masmorra, começar um grupo. Vamos listar o grupo aqui, porque um cara saiu da dungeon, né, velho? Tinha que ter o um maluco pra sair da dungeon, mas como é low, né? Como é low level, eu acho que DPS a gente vai conseguir achar mais fácil, mano. Então não tem estresse. Já chamo. 4-3-7. Ah, mas eu vou passar muita vergonha. O Rug 4-3. É bom que a gente compara, né? Vamos pegar um outro Rugzinho aqui só pra gente poder dar uma comparada. Vai ser dois Rug, um Druida, um Monk curando e um. Vamos ver se o cara vai aceitar, né, velho? O convite foi mandado, mas acho que ele cancelou. O Rug, ele é gostoso de jogar porque ele tem muita mobilidade, mano, mas. É um bagulho que eu não manjo, sabe? Não manjo nada. Sempre tive muita dificuldade de jogar de Rug. E os talentos que eu tô utilizando nele aqui, pode ser que esteja alguma coisa errada. Vocês aí que estão assistindo o vídeo, que vocês vão me dizer se tá errado, se tá bom, se tá ruim. Aí, ó, 4-3-1. Ah, xamãzinho. Xamãzinho pra poder dar aquele lust pra gente nas boss fights. A galera tá esperta, manos. Quando a gente não precisa ficar pedindo pros caras, vamos lá fora pra poder summonar, vamos lá dentro pra poder fazer o negócio. O pessoal tá bem, bem espertinho. Vamos só ver se deu certo. Ele aceitou o summon. Vamos entrar. O item, as mobilidades dele aqui. A gente pode jogar a cordinha. Fora isso, ainda tem aquele pulinho pra frente do goblinzinho, né? Que é o R aqui que eu coloquei. Uhul! Esperar o cara entrar. Agora estamos com todos os DPS. A gente já pode fazer uma baguncinha boa aqui. Eu tenho que me acostumar aqui. Eu tenho que entrar na luta invisível. Porque invisível eu já chego gerando um ponto de combo, ó. Dois pontos de combo, dois pontos. Se eu chegar invisível, eu já chego gerando um ponto de combo nos caras. Então é bem mais de boas. Ó, eu chego, eu dou um hit invisível. Pronto, já tô quase full cheio o ponto de combo. Nossa, mano, o cara tá fazendo big pull. Será que ele aguenta? Eu vou usar teoricamente, meu burst aqui. Vou usar a skill pra bater meio que a esmo. Poder dar um daninho em área. Sempre gerando ponto de combo. Uma coisa que eu não sei identificar é se eu tô com o buff dos dados certo, cara. Ah, eu tô batendo que nem um doido aqui. O DPS não sobe, tá vendo? Eu sou 406 de item level, né, galerinha? Então no. Fala, galerinha! Tô 400. Deu vontade de falar isso. Eu tô com 406 de item level. E como eu não manjo muito, eu tenho que ficar olhando pra barra de skills toda hora, cara. Ah, bati 19k, velho. Nesse pulzinho aqui. Será que foi. Olha, já dropamos um BOEzinho. 266 aqui.
Dodrim, meu Deus, entra invisível. Lembrar de sempre que sair do trem, entrar invisível na próxima fight. Com certeza eu tô utilizando os dados errado, né? Com certeza. Ainda bem que não veio outro rug, que aí o meu DPS brilha. Que esse cara. I don't have a target! Aqui não precisa nem puxar, é só focar nesse que tá dando dash ali. Tranquilidade. Isso. É isso. Devia ter entrado invisível na luta? Devia. Vamos rodar o dadinho da, es o dado da esperança. O cara virou o bicho pro lado certo, perfeito. Já tem um AD aqui no meio da fight. Beleza. Aqui não tem como. Meu Deus do céu. Eu mesmo vou usar minha poçãozinha aqui pra poder ser feliz. O cara acabou cuspindo em mim. Eu tenho umas skills aqui. Ó, já tô. Não dá pra ver, hein? Runaway. O bom de ser outlaw é que você tem a skillzinha de ficar dando. Nossa, bati no errado. Não pode bater no que tá aí com escudo, tá, mano? Se for mítica alta aqui, você vai tomar um dano muito gostosinho. Esse aqui também você tem que desviar, porque a partir do momento que você tomou o primeiro dash dele, adeus. Ó, vou me curar aqui. Eu tenho um shift 4 aqui também. O cara me deu uma bolha. Tank Smoke. Aí, ó. Não tinha burst, vem item, vem item, vem item pra melhorar nosso DPS. Não veio nada, velho. Isso aqui é bom também você se atentar a pegar itens. Por exemplo, eu uso couro. Nem sabia, eu tive que abrir ali pra ver se eu usava couro mesmo. Aí, vou tomar. Se eu tomar o outro, é dead. Vou tomar minha poçãozinha aqui, que é o melhor que eu faço. I'm out of range. Ó, dos dados da esperança. A esperança, porque você tá com esperança de dar mais dano, né? Ó, o Monkzinho, ele fez igual eu. Tentar interromper. Aí não dá bom. Tem bicho que não toma esse knockzinho, né? E eu tô tentando jogar igual o Jagan, mano. O Jagan, pra quem não conhece o canal do Jagan Gaming, é um cara que faz vídeo de Rug. E ele fez um último vídeo lá também de DK Frost, mano. Porque DK Frost é vida. Achei muito da hora o vídeo dele. E ele joga de rug assim, ó. Com a câmera assim, cara. E ele vai batendo nos bichos. E eu não consigo entender como que ele faz pra bater nos bichos. Já saiu. Olha lá, eu vou tentar jogar igual o Jagan agora. Jagan, essa é pra você, meu champs. Vou rodar o dadinho. Apertei o botão errado. Roda o dadinho da esperança. Aperta o botão de. Tiririri. Já tô. Aí, ó. Igual o Jagan, deu ruim. Vou tentar usar o meu burstzinho aqui pra ver se melhora um pouco mais. Mano, mas que raio de bagulho de cobra é esse? Aí o tanque tá sabendo puxar o que puxa. Cara, meu Deus, eu só sei jogar assim. Ai, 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 ai. Segura, rugzinho. Mano, esse aqui é o hard mode pro healer. Agora. Hard modezaço. Nossa, não entra na frente isso aí que eu entrei aquela hora, eu quase faleci. Usar a essência aqui, porque a essência é uma das fontes do nosso dano. Acabou meu. O que acontece? Acabou meu poder de. Meus combos. Você tem que gerenciar muito bem os combinhos do Rug, cara. Caralho, pulo linkadaço. Até esqueci de ficar invisível. Galera do chat aí, me lembra dos comentários, me lembra que eu tenho que ficar invisível. N.A. eu, hein? N.A. Eu posso simplesmente fingir de invisível aqui. Aqui foi erro meu, mano. Aqui foi erro meu. Não é possível que eu tô jogando com char novo. Parece que eu esqueci todas as mecânicas que eu sabia. Behind us. O cara não viu. O cara não viu que fizeram caquinha ali. Batendo no bicho. Uma semana parece que eu preciso pra poder levar ele a óbito. Vamos, fião.
Caraca, que demora pra poder matar o menino. Estou focando em mim. Cara, ali foi muito minha bad mesmo de ter agrado. Ó, vamos descer dando as facadinhas nas costas dele aqui. Vamos ver se ele vai gostar. Eu tenho que testar o assassinato também, mano, pra ver se vale a pena. O tanque tá mó se fudendo lá na frente e a gente tá aqui como? Agora tá quase morrendo, mano. O certo seria eu levar pra ele, né? Mas ele tá quase morrendo, mano. Olha o pull que esse cara fez, Jesus Cristo amado. Pode eu achar os bichos que vão dar poção, velho. Tem que focar esses caras que estão usando a poçãozinha aqui. Tentar ver qual que é o meu AoE. 14k de AoE. Ai, rodei o dado duas vezes seguida, cara. Eu acho que nem precisava. Boa, o cara interrompeu. Vou dar uma curinha minha aqui. Eu acho que eu tenho que botar uma aura. Uma aura, alguma coisa pra poder ver quando o buff bom do dado vem, cara. Quem, mano, a minha maior dificuldade de jogar de rogue, na verdade, é essa. Então, se vocês puderem me informar aí como é que eu faço, cara, pra poder, né? A gente, por exemplo, vou rodar o... Nossa, usei o bagulho errado aqui. Vou rodar o dadinho. Aí veio o que aqui? Veio isso aqui. Agilidade aumentada e golpes finais produzem acerto... Nossa, meu Deus. Uma bela de uma paulada ali. Bom, fiz a minha parte, interrompi. Vou deixar aquele buff que aumentou minha agilidade mesmo. Ah, esse tiro meu de pistola, ele stun o maluco, velho. Sai da frente. Full concentração, né? Porque jogar com boneca que a gente não entende nada é totalmente diferente. O max DPS ia fazer uma diferença aqui, hein? Ó, o xamãzinho usou a skillzinha dele ali que bate no chão, que é talento. Boa pra caramba. Vou poder interromper o... a mana do cara. Aí, ó. Overall. Brabo. Tem que começar a luta Invisible. Invisible. Aí a gente já começa gerando o quê? Ponto de combo, que nem doido. Não pode tomar isso. Nia nó de cobra. Só me stunar, boa. Eu acho. Ainda bem que elas vieram aqui já. O ruim do Outlaw é que você bater em área, você tem que ativar uma skillzinha, cara. Até você ativar essa skill, Inês é morta já. Mas tirando o Xamã que tá com o level 430, a gente tá batendo um druida FK na PT, ué, mano. Olha pro outro lado. Ah, eu olhei pro outro lado, velho. Matar esse boss aqui e summonar mais um, velho. Na moral. Caralho, eu tô pegando todos os nó de cobra dessa porra.
jogar com a galera que tá upando out ou que tá começando, às vezes a gente estressa, velho. Porque o maluco não tira essa porra dessas cobrinhas da fumaça. Areia cegante. Ah, eu olhei pra fora, mano. Olhei pra fora demais. Acho que estamos fodidos. Não sei, eu não tenho skill pra stun. Beware. Eu me curo aqui, tá safe. Não, bom, que não precisava. Matar esse boss aqui, eu vou tentar chamar uma outra pessoa. Ai, meu Deus. Foca a cobra. Vontade de xingar esse druida, velho. Por que o cara entra no mais zero pra pegar gear e quita? Nossa senhora. A growing darkness taking hold of the temple. Reload. Vou dar um reload na tela aqui, guys, que é pra desbugar o druida. Eu tô achando que ele tá na party porque ele tá bugado aqui pra mim. Bugadão. Second boss. Nossa, começar a luta invisível, o Rugigans. Vou dar um interrupt no acumular carga ali. Agora que fodeu. Achei que o meu DPS estava bom, mas parece que piorou. Não, Monk, o cara juntou, mas é. Eu sei que ele fez isso na maior das boas vontades pra poder. Pra poder interromper esse acumular carga, mano. Porque essa história dá muito dano. I need to target something first. Olha lá, lembrei. Lembrei de ficar invisível. Uhul. Não consigo dar loot. Não veio nada. Fica invisível de novo. Eu podia pegar um speedinho, né, velho? Só essa skill de speed truck aqui. O cara já puxa todo mundo. Meu Deus, muito confiante. Vou dar o meu primeiro. Beware. Ó, tá vendo essa explosãozinha que ele deu? Tá vendo que ele deu duas? Mano, é dolorido, velho. Vou usar uns trem que eu tenho aqui que eu não usei até agora. Umas skillzinhas diferenciadas. Vou me acumular carga. Nossa senhora, tome. Eu tô sem poder de... pra poder bater, velho. Estranho, estranho jogar... Acho que é por isso que eu nunca me acostumei de jogar de Rug, cara. Ó, batendo 15k, bate menos que o tanque agora. Entra invisível. Não deu tempo de ficar invi. É muito costume, você tem que acostumar. Você tem que jogar muito com a classe que você tá brincando. Pra poder... O cara já veio pra cá, velho. O cara tá tirando o pai da forca mesmo.
Nossa, usei meu burst, devia ter guardado, hein? No final da luta, Hooligans. Tá trolando. 14k, velho. Tem um enemy ali ainda. Chega atirando na cabeça dele, porque a gente aqui é pistoleiro raivoso. Tome pistolada. Carai, não bate, velho. Eu também tenho arma 390. Podia dropar uma arma nesse boss aqui. Deixa eu ver o que que... Se você saber o que que dropa do item, você... Não, não montaria, não. Shift J, você clica no boss. Você clica nele. Eu dei loot na cobra, mano? Olha, ela dropava a espada, velho. Eu acho que eu dei loot e não viu nada, né? Mano, o ideal é puxar ele pro canto. A gente não vai ter dano pra poder... Zerg ou vai, não sei. Bom, eu já tô fazendo a minha parte aqui. Boa, todo mundo tem que fazer a sua parte. E assim, todo mundo é feliz. Caralho, ele chegou no... O Monk deu uma salvada aqui agora, porque... Vai nascer outro pilar aqui, ó. É só ficar ligeiro onde que tá nascendo os pilar, mano. Fica a sujeirinha no chão. Aí você vai nascer um pilar ali. Você só tem que ir onde ele tá fazendo. Porque aí ele não dá aquela explosão que quase wipeou nós. Caralho, um anel com 45 de corrupção. Aumenta o sorver. Que bela roba, hein? Eu não posso equipar ele agora porque eu vou ficar muito corrupto. Eu tenho que ir lá tirar a corrupção na madre, mas eu acho que eu não tenho nem moedinha pra tirar a corrupção. Não tenho mesmo, porque eu não fiz as quests. Meu Deus, eu não vou poder usar esse anel. Ai, caramba. Tá vendo por que vocês têm que fazer as missões primeiro, galera? É muito importante. E vício fala Caps, beleza, mano? Caps não, caralho. Kempa, meu Deus, tô dormindo ainda, gente, perdão. Mano, que tristeza, viu? Acho que o cara perguntou no chat ali se a gente precisava de alguma coisa. Acerto crítico e maestria, mano. Esse anelzinho dele, 430. Bom, aqui, caras, vamos ver como é que vai ser essa loucura. Aqui não precisava bater, na verdade é só o tanque sair andando com a moçada. Tá vendo, ó. Ele só tem que agrar e sair andando. Consigo pegar, dar um migué aqui. Ah, velho, eu fui sem NA. NA tentativa. Oh, o guardião é chato demais, né? Pelo amor, só acho que não tem tempo. Se eu tivesse tempo, isso aqui teria sido... Não consigo pegar ela. Tô dando speed, não vai. Puxa, puxa os bichos, pelo amor de Deus. Isso, garoto, é isso. É só ele puxar, entendeu? Aí a gente dá o drible do malandro ali. E a gente vai jogando e dá certo. Caralho, o maluco conseguiu bugar. Bugar a moçada ali. Ah, é só um que precisa? Não, os dois, é mítico. Other side. É a galerinha que tá upando out aí, ó. Isso aqui que aguarda vocês.
Apertando, apertando. Olha o tamanho. Eu equipei o anel, velho. Nossa, eu tô com ele equipado, por isso que tá dando. Não, vou usar isso não. Vai, mano, let's go. É só agrar os bichos. Agra aqui também. Vem, gordião. Boa. Até que foi tranquilo, né? Não foi tão sofrido. Não demorou uma semana pra gente fazer. Xamanzinho tá jogando. Ele tá batendo muito porque ele tá jogando de aperfeiçoamento, velho. Aperfeiçoamento é o Dream. Nessas horas aqui que tem muito bicho, ele só usa o choque que dá dano em todo mundo. Aqui, se a gente matar o bicho longe desse outro aqui, ele não vem batendo a gente, né? Ele não levanta, então. Fica a dica aí pra quem estiver fazendo míticas mais altas. Interrupt nesse estouro de lava aqui. Então, no final da bagulho, eu tô começando a entender a rotation, guys. Tá faltando muito ficar invisível, eu tenho quase plena convicção disso. Agora ele vai. Agora eu acho que o tanque vai mamar, velho. Vou até usar meu burstzinho aqui. Não interrompi nesse canalizar raio. Cara, eu vou muito testar assassinato, cara, pra ver como é que é o desempenho dele em dungeon. Mas eu até penso, tá ligado? Ah, da hora, vou botar a capa no rugzinho, começar a dropar item pra ele. Começar a botar ele no baú semanal, mas mano, que trampo, velho, que vai ser isso? Essa luta aqui é uma luta mais de healer, a gente só tem que ficar limpando os bichos praticamente para pro healer ser feliz. Concentration. Aí, ó. Pelo menos tô batendo mais que o Paladino nessa luta aqui. Não é possível que eu vou. Se eu bater mais que esse Paladino 430 alguma coisa, né? 437? Algo de errado não está correto. Aqui, mano. Sempre vai no mesmo. Pra você não ficar tomando dano desnecessário, vai no mesmo que o tanque. Limpa rapidão, ele já pegou o guardião. Ele pode arrastar esse guardião aqui pro próximo pool. Boa. Exatamente isso. Uma médica dando. Ela não pode castar as coisas, cara. Essa. Eu acho que é cadeia de raio. Essa skill ela não pode castar. Interrompe ela, pelo amor de Deus, gente. Eu ia dar o tirinho pra interromper. Paladino apanhando o que apanha. A médica aqui é sempre foco na médica. Ativa isso aqui pra poder dar o. Ajudar o healer a curar. Não deixa o sapinho chegar nele. Tem um tirinho ali pra poder. Já mata o que tá perto. O healer curou relativamente rápido, então tá bom. Tira esse sapo da luta. Vou focar a médica. Agora não tem pra poder bater nela. Boa. Tá vendo? Só eu focando a médica, velho. Só eu focando a médica. Aí é foda. Não vou ficar lá focando sozinho, não, mano. Tô longe do range do healer. Papo pra caralho chegando no healer.
I need to get close. Beware. É o último que morreu, tá vendo? A diferença que faz na luta quando essa mina não morre, velho. Ela é a primeira que tinha que ter morrido. Nossa, o dedo do interrupt ali falhou agora. Trocando muito sapo, velho. Meu amigo do céu, olha essa apanhada. Curar aqui. Eu tinha poção, não tenho. Mano, eu acho que nós estamos fodidos. Ai, médica, médica, médica. Foca a médica. Como é que põe caveira na cabeça dela? Isso, porra! Foca certo! Foca a outra também. Nice! Ah, agora o boss tá ajudando a gente já, então estamos na última fase. Mata esse guardião aqui. Ai, caras, eu não acredito que vai ser de primeira. Glória ao Senhor. Dream! Nunca duvidei. Cypher Group. Dropa alguma coisa, hooligans. I believe. Oh, yeah. É isso que eu queria, galera. É isso. Ó, deu pra uns dois itens. Se o cara... Se o tanque me desse aquele trade daquele ring lá... Mas ele já quitou. Tá bom. Cara, deu, pegamos o setzinho aqui. Depois a gente dá um bisu nesses traits. Não sei, pra quem joga de rogue aí que vai saber se eu dropei os traits certo. No meio da testa aumenta o dano da pistola, do tiro. Cada ataque de rajada de slams aumenta 300 a chance de golpe sinistro. Acertar novamente. Olha, isso aqui é da hora, hein? Isso aqui você bate duas vezes. E esse aqui aumenta o dano de uma skill. Cara, tem que ver quais são os traits dele e os principais. Então eu não vou utilizar nesse momento. Guys, thank you. A galera já saiu do grupo já. Nem vou agradecer. Só teleportar pra fora. E entre mortos e feridos a gente conseguiu fazer essa mítica zero, mano. Vocês viram? Vocês me pedem nos comentários aí pra gente fazer mítica zero. Basicamente é isso aqui que vai sofrer, mas é muito simples, mano. Vocês podem simplesmente entrar no localizador. Se você tiver pelo menos 400 de item level, clica em masmorras, começar um grupo. Aí o que você faz? Você vai em... Não, calma, cliquei errado. Grupos pronto... Não, burro. Grupos prontos, masmorras, começar um grupo. Aí você seleciona a masmorra que você quer, coloca aqui mais zero, coloca aqui é pra gear, for gear 430, sabe? Tipo, gearing out, coloca coisas assim... Escolhe aqui a... Geralmente a galera pega a Mega Mina, que é aqui pertinho, então é mais fácil de fazer também. E aí você faz isso, monta sua PTzinha, chama todo mundo, sumona a galera e vai fazer, velho. É simples. Galera que tá com dificuldade de montar guia aí. Mas o ruim é que quando a gente chega do level... Acaba de upar 120, a gente não tá level 400. A gente tá bem menos que isso. Então, acaba que você tem que fazer um pouquinho de heróica pra poder pegar item. Fazer as missões da capa, pra pegar uma capa 470, porque a minha 420 eu tô... Não sei que parte da missão que eu tô, velho. Eu tô em Najatar ainda? Volte a nova morada Najatar. Que a missão da capa é essa mina aqui que começa a te dar, eu acho. Essa mina. E aí, só que você vai em Najatar, depois você faz as missões do... Mas eu já fiz com o Rug, eu acho. Eu tenho que voltar pra nova morada pra fazer alguma coisa lá. Campanha do Império Negro, é isso aqui. Ameaças, ataque atual, já objetivo do ataque concluído, não sei o que. É campanha do Império Negro? Falar... Ah, é de Udum, ó. Eu tô na parte de Udum. É isso. Vamos lá só tirar a corrupção desse anel, porque enquanto eu não tiver capa, eu não posso utilizar. E como é a corrupção da Sorver só... Aí eu não tenho moeda pra tirar. Maravilhoso. Eu tenho item, não tenho moeda, porque eu não fiz as quests e não tenho a capa. Droga de out. O ruim de jogar de out é isso, cara. É isso. Mas, manos, é por aqui. A gente tem que se virar com o que tem, né? Vou lá só pra confirmar que eu não tenho a moeda mesmo, mas eu não tenho. Não adianta. Não adianta. Essências? Como é que estão as essências aqui? Eu não tenho nenhuma mais pra colocar nesse menino. Triste. Triste fato.
Nossa, nem liberou as paradas ainda de dar. Isso que é foda, você não pode fazer no Mítica direto que você vai dropar item corrompido e você não vai ter a parada. Você tem... O certo é fazer a capa. Faça a capa e seja feliz. E aí depois você começa a fazer tudo na ordem, que aí fica bonitinho. Mas, mano, esse foi um vídeo de Rogue pra vocês. Joguei mal a beça, mas a gente tentou fazer o que podia. Porque, né, pessoas quitaram, a gente chamou outras pessoas. E aí tem coisa que o nego não sabe fazer. E, basicamente, a gente vai se virando do jeito que a gente pode quando a gente tá nesse item level aqui. Quanto mais você sobe seu item level, mais você pode escolher os players que você quer que jogue com você. Nesse nível aqui, o que você conseguir já é lucro, beleza? Manos, forte abraço pra vocês. Se inscreve no canal se você não for inscrito. Tô postando um ou dois vídeos por dia. Acredito que hoje vai ser um, mas talvez eu chegue do trabalho e grave outro pra vocês. Não tem nada programado ainda, mas pode ser. Deixa nos comentários aí sugestões de vídeos. Eu tô pegando agora a sugestão do pessoal pra poder fazer conteúdos aqui pro canal. E fora os que a gente já faz periodicamente normal, beleza? Valeu, é nóis!